Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, eu espero que sim. Meu nome é Joyce e este aqui é o canal de Tudo com Mais um Pouco. Estamos aqui com mais um vídeo, né? E a nossa raposinha cresceu, o veterinário veio aqui, deu umas injeções nela pra gripe, que ela só tá um pouco gripada mesmo, então ela tá super bem, basicamente. Entre aspas, né? Tá bem, mas não tá bem, mas tá bem, né? E é isso aí, vamos fechar aqui. E ela tá aqui, ó. Ela tá com rocinho, ela gosta de comer, cresceu, tá bonita, tá fofa, tá querida, tá linda. Tô deixando água e comida pra ela, um tapetinho pra ela. Logo eu vou poder soltar ela pelo rancho e acho que ela vai virar nossa, né? Eu espero que dê certo esse plano, né? Então vamos deixar a raposinha aqui por um tempinho e vamos ver. Eu sei que vocês deixaram alguns nomes aí já, mas eu vou dar mais uma olhada. Pode colocar mais nome aí, tá? A gente hoje vai montar o flashback. A prioridade de hoje é a gente experimentar o flashback. É um cavalo de raça, de qualidade. Eu tô ansiosa pra montar ele também. Mas enfim, vou deixar aqui a nossa raposinha se acostumando com a movimentação de cavalo pra lá e pra cá também, né? Saber que é um cavalo e tal. O Magno tá correndo igual um doido. Magno, não vai cair no... Não vou falar nada, Magno. Se você cair ali dentro, você vai ver, você vai ouvir, você vai ouvir. Olha lá, ó, ó, tô de olho. Outra coisa, Magno, faz favor de ficar aqui. Isso, fica aí, porque... Senão você fica entrando nas cocheiras e já começa a fazer baderna com os cavalos, né? Ok, flashback. Esse cavalo aqui, gente. O que a gente resgatou lá daquele leilão clandestino e etc. Mas, enfim, vamos lá em cima pegar o cabresto dele. O cabo, a sela e tudo mais, né? Vamos ver como que se sucede, né? Aqui é o flashback. Os outros tem que arrumar ainda, não deu tempo. Mas, enfim. Eu vou levar a escova pra escovar, o cabresto, a corda. E a gente vai levar os equipamentos, é claro, né? A cabeçada, a manta... A cília ou barrigueira, como preferir. Isso aqui também, que é o peitoral. E as ligas e boleteiras. Ligas e os cloches, né? Mas, enfim, vamos descer por aqui mesmo, que é mais fácil. Ok, vamos colocar o cabresto nele. E aí, flashback. O estábulo tá precisando de um trato, né, flashback? Mas tudo bem. Vamos colocar o cabo e levar você pra fora. Vem cá. Venha, venha. Isso. Isso, meu querido. Venha, venha. Vamos pegar e escovar você agora. Acho que eu nunca escovei ele, né, gente? Flashback. Coisa mais bonita esse cavalo também, né? Ele não é uma palusa, gente. Ele é um knabstrapper. É uma raça semelhante, é parecida, né? Mas tudo bem. E nós vamos... eu queria dar um cubinho de açúcar pra ele. Eu não peguei ele, eu vou pegar daqui mesmo. Um cubinho de açúcar, porque o bichinho é mimadinho, né? Ele já vem... Olha a cara dele. Acho que... Você acha que ele não gosta de cubinho de açúcar? Você acha que não? Olha o tipo. Chega. Acabou. Pronto. Para. Chega. Vamos colocar os equipamentos agora. Ai, eu sempre esqueço da cela, né? Ai, meu Deus. Vamos voltar lá correndinho, que eu sempre esqueço da bendita da cela, cara. Eu não sei o que tem na minha cabeça, mas tudo bem, né? Vamos subir lá em cima, colocar essas coisas lá e pegar a bendita da cela, que eu sempre esqueço da bendita da cela. Nem coloquei aqui ainda. Aqui, a gente coloca a cela aqui, ó. E agora tem uma cela aqui pra mostrar que já tá preparado, né? Enfim, vamos descer lá de volta. Desce, bonequinho. Vai, bonequinho. Obrigado, bonequinho. Vamos correndo lá de volta e vamos terminar de equipar o coitadinho do cavalo. Ó, o flashback, calma aí. Flashback, a cília e o peitoral, né? Peitoral e vamos colocar, tirar aqui o cabresto e pôr a cabeçada no lugar, né? Colocar a cabeçada e agora a gente pode conduzir ele, né? Conduzir. Vem cá, vem. Esqueci de um pequeno detalhe, calma aí. Aí, agora sim. Ele tá com os protetores de casco também, né? As ligas e protetores de casco. Ah, Magno, agora você pode vir, meu querido. Agora você pode vir, vem. Ótimo, muito bem. Vem. Isso, ótimo. Na verdade, agora tem duas pistas, né? Duas entradas na pista, né? Tem essa entrada aqui. E tem a de lá, mas eu vou pra de lá pra aquela raposinha acostumar com os cavalos andando pra lá e pra cá, né? Né, raposita? Vamos decidir um nominho pra ela, companheira do Magno. O Magno tava lá. Por que que ele sumiu, será? Porque ele tava lá vendo ela lá, achou uma companheira agora, uma amiguinha. Ela tá com assim na boca, né? Sem vergonha, né? Tá ali brincando um pouquinho. Logo ela vai poder sair daí e ficar na fazenda com a gente, mas enfim. Antes eu quero colocar um nome pra ela também, um nome bem bonito. Então escolha um nome bem bonito pra ela, hein? Ok, vamos lá. E montar o nosso querido flashback. Magno.
Por favor, meu querido Magno, Magno, fica aqui, tá? Porque se você ser atropelado na pista, não quero que a culpa seja minha. Então fica aí e só assiste, tá? É isso, ótimo. Ó, oh, coisa mais bonita. Ai, gente, coisa mais linda esse cavalo. Nossa, cara. Ok, vamos montar então, né? Gente, como ele é um cavalo de 3 tambores, né? Eu não vou, tipo, fazer salto com ele, né? Ele é um cavalo de 3 tambores, então a gente vai praticar 3 tambores. Coloquei uns tambores aqui na pista já, antes de trazer ele, né? E a gente vai montar nele e ver o que ele é capaz com uma pista de 3 tambores, né? Vamos andar um pouquinho aqui, exercitar ele, né? Que o cavalo também tem que ser exercitado, né? Então a gente vai primeiro aquecer ele um pouquinho, pra depois a gente ver do que ele é capaz. Olha que cavalinho mais bonitinho, velho. Ah, velho. E o Magno olhando lá de fora. Olha lá o Magno, só assistindo a gente. Eita, Magno. Ah, meu Deus do céu. Ah, meu Deus. Vai. Vamos dar um trotinho. Aí, ó, o trotinho. Trotinho, trotinho. Coisa mais lindinha. Eu acho que combinou esse equipamento azul com ele, gente. O que vocês acham? Acho que combina esse azul. Acho que dá pra trocar de equipamento e colocar outro. Mas eu acho que esse azulzinho ficou bem bonitinho nesse cavalo. Ó, combinou certinho. Não sei o que vocês acham. Podem opinar aí também se quiserem que eu troque de equipamento nele e tal. Mas é um macho, gente. Tô deixando azulzinho. Um azulzinho bem forte nele. Ficou bem bonito. Mas enfim. Ok. Trotando, trotando. Vamos ver se a gente pega um galopinho pra ver como que ele se sai. Galopinho, galopinho. Opa! Oh, oh. Tudo bem, tudo bem. Ele não tá afim. Calma, vou pedir de volta. Aí, olha só. Aí, agora pegou o galope. Agora pegou, agora pegou. Agora foi. E o bichinho galopa, hein, gente? Caraca! Ele tem um galope firme, confortável e impulsionado pra frente. Então ele é um ótimo cavalo pra 3 tambores, realmente, cara. Nossa. Ok, vamos mudar de mão aqui no meio da pista. E vamos galopar na outra mão também pra aquecer ele os dois lados, né? Olha que lindo, gente. Olha que lindo esse cavalo, cara. Caramba, meu. Adorei. Adorei. Simplesmente adorei. Muito bom, muito bom, muito bom. Vamos dar mais uma voltinha galopando, né? Opa, sem perder a cerca, né, cavalo? Não quero que você perca a cerca. Pra gente fazer um treinamento muito bom. E eu não sei se ele é bom em outros esportes também, né? Mas pelo registro dele, ele é um cavalo de 3 tambores, né? Então, vamos testar 3 tambores. Mas quem sabe a gente coloca ele em outras modalidades também, né? Olha que cavalo bonito, gente. Olha só. Gente do céu, que cavalo mais lindo, cara. Mas enfim. Ok. Ou, para. Ou, muito bem. Vou tentar dar uma volta galopando bem rápido. Ver qual que é a velocidade que ele tem, né? Mas vamos tentar poupar ele hoje, que faz tanto tempo que esse cavalo não é montado nem nada, né? Tava no leilão, pegamos ele, deixamos ele preso até agora. Até que ele tá, tipo, com muita energia guardada, né? Então, vamos pegar de leve, porque eu não quero que a gente acabe machucando ele, né? E olha o corridão, olha o corridão. Tá correndo, tá correndo, tá correndo. E olha que bonito, gente. A orelhinha pra trás, bem animado pra correr, bem animado mesmo. Esse cavalo é rápido, hein? Ok, ok, olha só. Caraca, meu, que cavalinho rápido, gente. Caraca, meu, nossa senhora. Esse cavalo é rápido, esse cavalo é rápido. Gente do céu, que cavalo rápido. Olha lá, olha lá. Muito rápido, muito rápido. Não sei se dá pra fazer correr mais. Vou pedir mais um pouquinho, quem sabe. Não, não rola. Ele não quer saber de mais correr mais que isso. Mas enfim, tudo bem. Vamos fazer a primeira passada, o trote. E depois a gente vai fazer o galope. Ok, ok. Taranã, taranã. Vamos passar aqui pelos meios dos marcadores, né? Geralmente eu vou pelo tambor direito primeiro, né? Direito, depois esquerdo, depois o da reta final, né? Primeiro tambor, foi bonitinho. Segundo tambor, foi bonitinho. É, tá bonitinho. Opa, opa, não é pra derrubar o tambor não, cara. Eita, nós. E o terceiro tambor? Calma, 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 calma. Devagar, devagar, não tô pedindo pra galopar não. Eu acho que ele se entusiasma pelo terceiro tambor, né? Calma. Trotinho, trotinho. Ele é um cavalo muito quente, gente. Já vou falando isso. Ô, cavalinho quente, meu Deus. Ele tem muita energia mesmo, cara. Ele é um cavalinho animado pra correr, mas enfim. Eu acho que vou até acabar caindo se eu tentar correr mais, mas vamos tentar, né? Ok, passamos. Galope. Oh, calma. Ele não gosta de levar muito toque na barriga que ele começa a dar coice. Vai. Aí, um galopinho.
Vamos lá, vamos tentar, vamos tentar. Vamos tentando, tentando, tentando e vamos ver o que que vai dar. Ok, vamos pela esquerda agora. Primeiro tambor. Segundo tambor. Eita, nós! E vamos continuar, vamos continuar, vamos continuar. Ajeitar, levar pro canto pra não derrubar o terceiro tambor. Isso, isso, isso. Foi, e agora vai. Ih, tá correndo, tá correndo, tá correndo. Vamos, cavalo, muito bem. Opa, muito bem, muito bem. É, até que foi bom, gente. Cavalinho bem rapidinho, hein? Muito rapidinho, gostei. Ok. Vamos dar um passo pra ele descansar um pouquinho, tomar um arzinho. E, cara, eu tô pensando que tá faltando piquete nesse lugar, hein? Mas, enfim. É, vamos sair da pista agora que a gente já deu uma exercitada nele. Eu acho que ele tava com energia muito guardada por muito tempo, cara. Eu tô pensando... Realmente, comentem aí, cara, honestamente. Porque eu tô pensando que a gente tá com bastantinho cavalo já. E a gente tem que dar um jeito nesses cavalos. Não quero dar um fim neles, nem vender, nem nada. Mas esse Aras, eu achei que ia ser uma fazenda grande. Mas tá faltando espaço, tem pouco piquete pra separar os cavalos. A maioria tá presa no estábulo, não dá pra ficar cuidando todo deles todo dia. O Geraldo me ajuda mais ou menos, né? Mas ele não dá conta de tudo também. Tô pensando em mudar pra outro lugar e fazer um negócio bem maior. Mas eu não sei, é a opinião de vocês. Enfim... Vamos deixar o meu cavalinho aqui. Né? Vamos deixar você aqui. Ai, gente. Coitadinho. Tá cansado já. Deixa eu chamar o nosso amiguinho ali, né? O Magno. Magno, vem cá. Venha. O que, que foi agora dessa vez? Tá, vamos lá. É o seguinte, cara. Eu tô pensando que talvez seja legal mudar de lugar, mas eu tenho dó de mudar de lugar, porque esse lugar aqui é muito bonito, muito legal. E deu um baita de um trabalho pra construir tudo isso aqui, gente. Ah, meu Deus, cavalinho. Poxa. Vocês gostam de fazer eu trabalhar, né, cara? Vocês amam fazer eu trabalhar, né? Eu vou tirar esses equipamentos. Vamos tirar os equipamentos, a sela, tudo certinho, as boleteiras e a cabeçada. E vamos pôr o seu cabrestinho, né? E é isso, vamos pegar a cordinha. Oh, meu Deus do céu. Vem cá, vamos levar você pro piquete. Ih, qual piquete que eu vou levar? Tem cavalo nesse piquete daqui? Calma aí que eu vou dar uma olhada. Eu não quero deixar um garanhão perto de égua, porque vocês estão sabendo que não dá muito certo, né, gente? Que não dá muito certo deixar garanhão perto de égua. Daqui a pouco tem uns 500 potrinhos ali. É que vocês estão pedindo potrinho, né? Vocês estão pedindo pra fazer potrinho. Eu tô pensando nisso. Mas por hora, a gente não pode fazer potrinho ainda, né, cara? Mas logo a gente vai poder fazer. Mas aí tem que organizar essas coisas primeiro. A gente tem que organizar. Ai, ai. Esperança tá aqui, ó. Não. Ai, ai, ai. Vamos lá. Ó, Esperança. Não vão brigar, hein? Não vão brigar, hein? Pelo amor de Deus, hein? Não vão brigar. Pelo amor de Deus, garanhão com égua. Ainda mais a égua quando ela não tá no cio, né? Vocês começam brigada aí. Vou tirar você daqui. Eu não quero que ela queira brigar com a nossa éguinha véia, né? A guerrilha. Então eu não vou deixar no mesmo piquete que as outras, né? Cara, honestamente, deixa eu falar pra vocês. Eu acho que o Flashback é um cavalo muito bom. Ele tá meio desaquecido, né? Mas eu acho que ele é um cavalo bom pra gente poder trabalhar. Pra gente poder... É, colocar ele pra praticar esporte, ainda mais com aquele rodeio abrindo em breve, a gente vai poder tentar participar de competições com ele. Desculpa, cachorro latindo, não tem muito que eu posso fazer não, gente. Cachorro dos vizinhos tá latindo, o Magno tá aí, as éguas estão todas soltas juntas. É, elas estão tudo aqui, ó lá. Se espalharam tudo pra cá, mas enfim. Ótimo, né? Estão espalhadas agora. E eu tô pensando que eu vou ter que fazer um outro piquete, gente. Só que eu tô pensando em fazer outro piquete aqui agora. Vem, Magno. Venha, Magno. Rápido, que eu vou fechar isso aqui. Pelo amor de Deus. Tô pensando em fazer o piquete aqui, ó. Nesse lugar aqui, ó. Porque tá sobrando espaço aí, né, cara? Deixa eu deixar o Magno pra ficar. Magno. Fica aí, ô, garoto. Vou jogar esse pedacinho de coco que tava segurando. Não sei porquê, mas enfim. Opa! E os bois estão aí, ó. Tem os touros, ó. Dois touros que eu estou interessada em levar lá. É esse preto aqui. É aquele marrom ali. São dois, né? Não tem mais. O branco eles não querem, eles querem os escuros.
Sei lá, se acham que é mais cabuloso, né? Não sei. Talvez episódio que vem a gente vai fazer isso aí. Vamos levar os touros no rodeio, né? Mas enfim, eu tô pensando em fazer uma cerca aqui, fazer mais um piquetão gigante aqui. É claro, sem atrapalhar a toquinha daquelas raposas, né? Colocar um tronco de árvore de volta aqui não tem problema, né? A gente ignora, né? Irrelevante, né? Mas beleza. E eu vou colocar os portões de volta, gente. Pra quem não sabe, eu uso o mod Zwen pra colocar os portões, tá? É o mod dos cavalos, no caso. 1, 2, 3, ok. 1, 2, 3, opa, ok. E vamos fechar aqui com esse aqui. Olha, temos um novo piquete, gente. Agora é um piquetão esse. Esse também é um piquetão, hein. Vou ter que tirar um pouco essas neves. Tem até uma lagoa lá embaixo. Bomba acho que ajuda. Acho que bomba vai ajudar um pouquinho. Desde que não acerta os animais, tá ótimo, né? Cuidado de não acertar o Magno. Ali, ó. Essa bombinha aqui ajuda bastante, cara. Espero não tá acertando ninguém lá dentro, né? Ok, já tiramos bastante neve. Aqui eu vou ter que colocar água de volta, eu acho, mas tudo bem. Aqui a cerca eu não deixei que viesse pra cá, né? Então as raposinhas podem ficar aqui de boa. Ah, que bonitinha, gente! As duas, a Mimir. A Mimir. Legal que vai fechar essa cortina aí, logo elas vão poder ficar dormindo de boa, né? E tem lugar pra elas sem cerca, pra elas poderem sair da toquinha delas, né? Então elas podem ir pra lá e seguir viagem pra onde elas quiserem, pra lá também. Sem a gente estar atrapalhando a vida delas e sem elas estar atrapalhando a vida da gente, né? Então eu acho que isso vai ser bem legal. Então tem mais um piquete agora, gente. Deu um certo trabalhinho fazer? Deu um certo trabalhinho, sim. Mas até que foi tranquilo. Até que foi de boas. Olha lá o Magno. Vou até tirar essa bomba da mão antes que eu jogue em algum cavalo e exploda ele sem querer, né? Mas tudo bem. Ah, tem que fazer a outra casinha do piquete, né? Verdade, verdade. Cercas, vamos fazer as cercas. E o telhado, né? O telhado eu sempre faço com tijolinho, gente. Eu acho mais fácil. O telhado, geralmente, eu faço isso aqui, ó. Vou fazer mais ou menos aqui. Acho que aqui vai ser bom. Vai ficar bom. Vai ficar bom. Pertinho aqui da entrada, né? Acho que ficou muito, muito alto. Vamos fazer menos. Menos é mais, né? Opa, não era pra fazer ali, não. É aqui. Ok. E mais um aqui. Torororo. E a gente coloca cerquinha, ou cerquinha não, né, perdão, aqui pra abrigar os animais. Aí quando eles não estão no estábulo e acaba chovendo, caindo neve, alguma coisa assim, eles já têm um lugarzinho pra ficar abrigado. Aqui mais uma, e aqui dentro dá pra colocar feno também, né, quando tá chovendo muito, a gente coloca feno aqui, os bichos ficam escondidinhos da chuva aqui mesmo. Ai, ai. E o pó de osso eu uso pra gente poder colocar os negocinhos aqui, as graminhas mais altas, pra ficar um ambiente bonitinho, né? Um ambiente mais chique, mais cheio de vida, né? Pros cavalos terem o que comer, né? Não ficarem muito tristonhos, não. Aí vai ficar bem legal, ó. Ó, cheio de mato agora, ó. Ficou legal, gente. Ficou bem legal. Eu acho que pelo menos ficou bem legal. Eu acho que por hora é isso. E aí, Magno, como é que você tá? Vai vir com a gente? Vamos lá, então. Vou dar até uma olhada de como que tá as minhas hortas também, né? Que até não olhei mais. Tem que ver se o nosso companheiro que a gente contratou tá fazendo um bom trabalho, né? O tal do Geraldo, né? Ele disse que faz geral, o Geraldo faz geral, então vamos ver, né? As hortas daqui de fora estão de boa, já dá pra colher. Aqui, nossa, elas estão bonitas as hortas daqui, gente. Caraca. Olha só. Tão lindas. Tem pé de tudo quanto é coisa aqui, ó. Milho lá, um monte de coisa pra lá. Caraca, tem muita coisa aqui. Melhor coisa que eu fiz foi fazer uma estufa, gente. Não tem que ficar se incomodando com tempestade de neve nem nada. Ih, doguinho, vem pra fora se você começa a pisotear e fazer buraco ali na horta, né? Que eu te conheço muito bem, né? Eu sei que você é desses, né? Mas, enfim. Vamos lá ver sua companheira, vamos lá ver sua companheira. Vamos ver como que ela tá. Que eu tô achando que já dá pra soltar ela, gente. Acho que no próximo episódio já vamos conseguir soltar ela, né? E é isso aí.
Bom, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like se gostou, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E eu acho que é isso, pessoal. Um beijo e tchau!